Olá, crianças, bom dia. Iremos ter hoje aula de geografia, falando sobre cartografia. Abra um livro na página 80, onde iremos iniciar nossa aula. Acompanhe com a tia Cristina. Representando a cartografia. Para construir representações das paisagens, precisamos observar todos os elementos que a compõem. Podemos representar paisagens de locais que frequentamos por meio de desenhos, pinturas, fotografias, maquetes, mapas, por exemplo. Observem aí no livro de vocês que nós temos uma imagem que é pintada, é a primeira imagem. Aí ela está representando um lugar muito bonito. De montanhas, os rios, não é? Do lado temos outra paisagem parecida, só que de fotografia, não é mesmo? Do outro mais embaixo nós temos outra fotografia, onde nos mostra aí uma igreja muito bonita. E do lado nós temos um mapa, não é mesmo? A cartografia, ela é a representação de lugares, isso mesmo, através de pinturas, maquetes, fotografias, mapas. E essas paisagens, elas podem ser visualizadas por meio de observação direta ou seja, realizada pelo próprio lugar a ser representado. Observação indireta através de fotografias e ilustrações que as representem. Idealização que depende da imagem de quem vai representá-las. Então, quando estamos em um lugar e queremos representar aquele lugar, nós podemos já estar usando aí a cartografia, né? Escolhendo por meio de paisagens. Seja de foto, de maquete, de mapas, né? Ao representar aquele lugar, nós já estamos fazendo uso da cartografia, porque a cartografia ela nos ensina que são representações de lugares que frequentamos, não é mesmo? Que podemos mostrar através dessas paisagens. Lá na página 81, nós temos a representação de um mapa. Acompanhe a leitura com a tia Cristina. Para representar as paisagens por meio de um mapa, é necessário entender cada parte que a compõe: título, legenda, escala, orientação espacial, data e fonte. Observe, nós temos aí a região brasileira, que ela é o título. Informa que se pode obter do mapa proposto, né? Aqui tem um mapa e temos o nome, que é o título, que de onde é esse mapa, né? Que é das regiões brasileiras. Aí temos também a orientação especial, que é em que geral é representada pela rosa do vento, norte, oeste, leste, sul e sudeste. Temos também a escala, que por sua vez indica quantas vezes o espaço real foi diminuído para caber no mapa. Observe que a escala tem a setinha onde mostra esse número, não é mesmo? Temos também a legenda, que é muito importante, porque indica por meio de cores e sinais ou preenchimento diferentes dados sobre os mapas. Por exemplo, em geral, o mapa climático do Brasil tem cada tipo de clima representado por uma cor diferente, e a legenda é o componente que indica o que cada cor representa. Veja aí no mapa que nós temos verdinho para a região norte, o vermelho para a região nordeste, o amarelo para a região
centro-oeste, o rosa para a região sudeste e o azul para a região sul, não é mesmo? Temos também a fonte que mostra de onde foram retirados os dados que estamos lendo. Tá vendo a fonte aí embaixo? Bem pequenininho. É, a fonte é do IBGE, da região brasileira. E temos a data também, que a data é de grande importância, pois, como já sabemos, os espaços estão em constante transformação, seja pela ação das pessoas ou da própria natureza. Veja que a fonte nos mostra que foi através do IBGE, né? Que é a região brasileira, e do ladinho nós temos o ano que essa informação foi adquirida, 2010. Este mapa aqui, esta cartografia onde representa o mapa da região brasileira, ela foi retirada em 2010. E como nos diz, né, como o nosso planeta ele está em constante mudança, seja pela ação do homem ou pela ação da natureza, temos aí que está sempre renovando. Então, a partir do momento que estamos em um espaço que ele sofreu modificação, nós podemos já estar representando esse espaço através de fotos, maquetes, mapas, não é mesmo? E fotografias. Vai depender de como a pessoa vai ver e lidar com isso. Então, meus amores, nessa aula de hoje, né? É um pouco do assunto de cartografia. Nos ensina que os mapas, ele tem todas as informações que precisamos para estar sabendo sobre cada região ou sobre cada país. Vai depender do mapa. Cada mapa tem suas informações próprias. Sendo assim, iremos responder à atividade, somente a atividade da página 82 e da 83. Depois a gente responde as outras páginas, tá bom? Espero que vocês tenham entendido, gostado do nosso assunto. Tenham um bom dia e até a próxima aula. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus.